E fala meus pilotos, começando mais um vídeo no canal. Quarta-feira, 6 horas da manhã, e eu já tô aqui gravando o vídeo para vocês, né, meus amigos? Isso aqui vale muito like, né? Hoje conteúdo exclusivo Hayabusa Turbo de rua, dando um rolezão na cidade, na estrada. Uma moto que tem tudo do bom e do melhor. Tem os mesmos equipamentos que a minha moto de corrida tem até mais coisa que a moto de corrida, mais sensores. E eu vou gravar para vocês um rolê hoje, porque eu tô vendo que essa moto aqui, através dos sensores que eu tenho e através da Fuel-Tec, ela tá trabalhando com temperatura de gases, temperatura de escapamento muito quente. E eu vou tentar corrigir isso para que o motor seja mais durável. E para isso eu vou ter que fazer de tudo, acelerar, simular condições de plena carga, top speed e tudo mais. E é por isso que eu acordei bem cedo para pegar a pista de testes vazia aqui. Então, meus amigos, se preparem, aumentem o som do fone de ouvido de vocês, da caixinha de som, porque ó, vai vendo o que vai rolar hoje. Hayabusa Turbão no vídeo onboard. Vem comigo pro vídeo. Barulho da válvula de prioridade dessa moto é a coisa mais linda do mundo. Meu Deus, como ficou bonito. Pessoal, muitos de vocês chegaram no canal recentemente e não conhecem essa moto. Essa moto é uma Hayabusa Turbo que eu tenho já há algum tempo. Eu vou contar aí da história dessa moto. Nesse vídeo ainda não, mas no próximo. Muito provavelmente no vídeo anterior a esse eu vou ter contado a história dessa moto, mas eu comprei ela há algum tempo. Essa moto eu já comprei turbo, mas eu queria fazer a mesma coisa que eu fiz na Hayabusa cinza. Eu queria fazer nela uma elétrica completamente nova, colocar o corpo de injeção com 8 bicos da Hayabusa geração 2. Aliás, essa moto aqui tem várias coisas da geração 2. Vocês estão vendo aqui que todo o cockpit dela é da geração 2, suspensão mesmo. E eu fiz isso, turbina roletada, tudo do bom e do melhor. Atualizei a Fuel-Tec, que era uma 500, coloquei uma 550. Fiz elétrica tudo zero lá com o Pitela. Acertei a moto no dino e agora chegou a hora de andar com essa moto e ver o que ela vai trazer pra gente de números. E graças à Fuel-Tec, o gerenciamento eletrônico, eu posso monitorar vários parâmetros e ter várias informações do que é que está acontecendo com a moto. E hoje, para se ter um motor seguro que dê durabilidade, esse motor é todo forjado. Uma das coisas que nós observamos é a temperatura de gases do escapamento. Ah, mas Murilo, a sonda não vai também refletir a temperatura dos gases? Ela não vai conseguir subir ou baixar a temperatura dos gases? Sim, ela vai conseguir fazer isso também. Mas é um sensor que nós usamos lá no escapamento. No caso, essa moto aqui, ela tem um sensor que chama Termopar, que vai me dar a medida de EGT, a temperatura de EGT, que é a temperatura que esse sensor mede lá no escapamento, logo que sai os gases da turbina. Muita gente coloca quatro sensores, no caso de motores 4 cilindros, coloca um sensor desse em cada cilindro para medir a temperatura dos 4 cilindros, mas acaba ficando bem mais caro. Eu optei por fazer uma economia aqui e ter a temperatura do escapamento a hora que os 4 cilindros eles se unem em um só depois da turbina. E essa informação para mim é muito valiosa. Por quê? Porque através dessa informação eu vou saber se a minha câmara de combustão ali, se os gases que estão saindo ali do meu cilindro, eles vão estar numa temperatura que me dê condição de ter durabilidade ou não. E esses dias, num rolê que eu estava fazendo, eu observei que a temperatura dos gases do escapamento estava quente. Murilão, onde você vê a temperatura dos gases? Pessoal, veja aqui na tela, tá vendo? Ó, aqui no cantinho, a EGT. Eu tô passeando aqui, ó, a 100 km por hora, 90 km por hora, e a temperatura dos gases é de 525 graus. Beleza, tida essa informação, agora passeando. Qual é a temperatura segura para andar no escapamento? Meus amigos, cada motor é um motor. A gente só vai saber até onde esse pistão aguenta de temperatura, esse cilindro aguenta, a vedação das válvulas, as válvulas em si, o dia que a gente quebrar. Mas a gente tem alguns valores de referência
E eu sei que essa moto tá trabalhando um pouco quente, porque esses dias eu acelerei primeira, segunda, terceira e quarta marcha e a temperatura de gases foi para 800 graus andando com 0,9 de pressão de turbo. 0,9 nessa moto aqui é aproximadamente 300 cavalos, 310 cavalos de roda. O que eu vou fazer hoje, pessoal, em resumo, é acelerar a moto, fazer a gravação de um log. Você sabe aí que a Feltech, ela grava todas essas informações de todos os sensores em arquivos e converte em gráficos. Então eu vou poder saber exatamente a temperatura de gases que eu tenho, na rotação que tá, na marcha que tá, na pressão de turbo, tudo que é relacionado ao funcionamento do motor, a Feltech vai me dar nos logs. Então a minha estratégia hoje é acelerar uma vez, analisar essas informações e criar algumas estratégias para poder baixar a temperatura de escapamento. O que que você vai fazer, Murilão? Primeira coisa que eu vou fazer é tentar fazer essa moto trabalhar um pouco mais rica. Mas Murilão, você já não deixou a moto rica? A moto é turbo, você tá loucão, você quer quebrar? Sim, pessoal, essa moto aqui, ela é gasolina, tá? Guardem bem, ela é gasolina, ela é 8 bicos. E essa moto tá andando com uma sonda de 0,80. É super rico, tá? É bem rico. Se baixar mais do que isso a sonda, talvez o sistema de ignição da moto não tenha potência nem para fazer a combustão ser completa e a moto falhe. Então é isso que eu quero testar hoje, porque no dinamômetro é uma coisa, porque não tem muita carga na roda ali, até a pressão de turbo é diferente no dinamômetro e na rua. Eu quero ver se eu consigo abaixar a temperatura dos gases através disso. Se essa estratégia não der certo, eu quero mexer também com o ponto de ignição. Muitas vezes o ponto aqui, ele está muito avançado no motor, que é gasolina, muito tempo em carga. O que acontece é que a temperatura dos gases também começa a subir. E aí eu vou começar a tirar um pouco de ponto e vou comparar as duas passadas, com o ponto que tem agora e com 5 graus de ponto a menos, com 2 graus de ponto a menos, com 3. E vou ver se a temperatura do escapamento vai mudar. Por exemplo, eu estou andando aqui, ó, de boinha, terceirinha, 2200 giro, com 10% de TPS, a temperatura dos gases está em 480 graus. Eu acho alta, eu acho alta. É o primeiro veículo que eu tenho que tem esse monitoramento de temperatura de gases, mas eu acho alto. O que eu quero fazer é baixar a temperatura, principalmente em condições de viagem, por exemplo. Ah, meu, vou manter 160 por hora durante 10 minutos. Eu quero ficar de olho nessa temperatura e usar estratégias usando a Feltech para poder baixar essa temperatura. Eu sei que ficou bem longo, ficou bem teórico, mas eu tentei explicar não, porque eu não sou professor de bosta nenhuma, mas falar o que eu vou tentar fazer aqui hoje e por que que eu vou fazer. E meu, chega de conversa, né? Vamos curtir um pouquinho desse barulho maravilhoso. Olha isso aqui, meu, barulho de turbo dessa moto é maravilhoso. O barulho do espirro aqui da válvula de prioridade realmente é uma coisa maravilhosa. Olha isso. E o que a moto anda lisa, não parece uma moto original? É uma moto toda modificada. Quando eu falo toda modificada, é realmente toda modificada. Olha isso. E o comportamento é original. O som de escapamento aqui é maravilhoso. Escapamento feito pela Power Escapamentos. Tudo isso, pessoal, todo esse funcionamento perfeito é graças a uma série de estratégias que a gente usa nessa moto aqui. Estratégia de escolher uma boa marca de ECU, no caso a gente usa a Feltech. A gente usa vários sensores, vários atuadores, tudo para poder ter todas as informações necessárias para fazer uma moto dessa aqui andar igual a original, porque senão ela não anda, esquece. É falhadeira, fica se incomodando, não tem informação, e sem informação você não consegue fazer uma moto andar redonda. Depois eu vou até criar mais uma tela. Você pode ter várias telas aqui, ó. Essa tela próxima aqui é a tela que mostra quantos litros de combustível tem dentro do tanque. No caso aqui eu tenho 7, não vai dar pra muita coisa não. Talvez eu tenha que voltar ali no posto para abastecer. Mas eu quero criar uma outra tela só com esse valor aqui, ó, de EGT, para mim saber a temperatura que eu tô andando. Além da temperatura, vou começar a gravar um log aqui agora. Além da temperatura do escapamento, eu vou monitorar também a temperatura da admissão. Ah, Murilo, o que é a temperatura da admissão? É a temperatura dentro da caixa de ar, pós-turbina, depois que pressuriza. Eu vou medir a temperatura ali, por quê? Porque talvez o ar já esteja entrando muito quente. Então, isso aí seria outro problema. Bom, vamos lá, vamos meter uma segundinha aqui. Acelera. Bota os tracionando pra caralho. Terceira marcha. Quarta marcha.
eu bati o olho ali, eu vi que a temperatura tava em 700 e tantos graus. Vou me engatar uma sexta e agora eu quero viajar aí perto de uns 150, 160 por hora. A velocidade das rodas é aqui, tá, pessoal? 120, 122. Porque aqui eu monitoro a velocidade da roda dianteira e também da roda traseira para fazer o controle de tração funcionar. Olha que essa moto carrega de bateria, coisa maravilhosa, 14,4 de carga de bateria. É muito bom. Temperatura dos gases aqui, ó, 680, 690. Pressão de turbo é zero, mas quase entrando no positivo. 679 de temperatura de gases. A 145 por hora. Eu vou andar um pouco mais e gravar um pouco mais. Em outras condições de carga também, ó. Eu tô aqui a 100 km por hora. Tô com 610 graus na temperatura de escapamento e subindo. Eu quero andar bastante porque eu quero simular várias condições aqui, tá, pessoal? Temperatura do motor a 72 graus, temperatura do ar 51, não é muito, tá, pessoal? Acabei de dar uma puxada ali de até de quinta marcha. Graus na admissão, 71 no motor, 650 no escapamento. E eu tiro a mão, ó, tirei a mão, o que que acontece com a temperatura dos gases, ó? Imediatamente ela já despenca, tava em 650, agora tá em 550, 520, 530. Por quê? Acaba a ignição dentro do cilindro, ou seja, a temperatura baixa instantaneamente e a Fueltech e o sensor, eles marcam também instantaneamente essa queda de temperatura. Pessoal, vão me dizendo aí quem é que gosta desses vídeos mais técnicos, hein? Já deixa aqui nos comentários o que você tá achando. Concorda comigo sobre o que eu tô falando? Você que é tuner, você que é entusiasta aí e trabalha na Fueltech também, concorda com o que eu tô falando aqui? Ou você usaria outra estratégia para poder baixar a temperatura de escapamento? Outra coisa que eu vou fazer é tirar as quatro velas dessa moto, colocar quatro velas novas e sair para dar uma bela de uma puxada, uma bela de uma acelerada ali de quarta, quinta e sexta, para através da coloração da vela também tentar definir se a temperatura do escapamento aqui tá alta, tá dentro do que a gente espera ou tá baixa e o sensor tá medindo errado. Manter uma condição agora de carga, como se a gente estivesse viajando a 160 por hora, 160, 170, a temperatura está disparando, ó, 700 graus, 710, 711, 708, parece que estabilizou, mas eu quero manter um pouco mais de tempo nessa carga para saber como é que está a temperatura, 700, 701. Essa informação. 680 parece que estabilizou, ó, 170 por hora com 15% de DPS, ó, tá estabilizado em 710. Até 730 graus, mas eu quero manter um pouco mais de tempo. E tem um pedágio aqui, vou ter que voltar, não peguei dinheiro para pagar pedágio. Quero manter um pouco mais de tempo nessas condições. Várias cargas para ter valores de referência aqui. Tomara que a câmera esteja filmando o dash da Fueltech para você. Então, 160 por hora, 715 graus, 725, 730, ainda está subindo, 732, parece que estabilizou, começou a baixar, 725. O motor a 70.
perto de 730 graus a 170 por hora. E o mais incrível é que a sonda tá boa nessa faixa de rotação, com motor sem carga. A mistura ali de ar combustível tá bem boa. Terminar esse log aqui, vou finalizar ele. Finalizado o log. Agora eu vou entrar no ajuste de mapa de ignição e vou fazer uma coisa aqui, ó. Eu vou tirar 5 graus de avanço de ignição. Deixa eu ver se entrou. Meu, é muito prático, né? Hoje a Feltech te dá essa condição aqui para você fazer esse tipo de ajuste rápido na tela, na hora. Se fosse uma fazer um remap, tinha que levar a moto para oficina, tirar a central, ler, gravar, editar e tararara. Bom, aqui eu tô com 5 graus a menos de ignição. Eu quero ver se isso que eu fiz, se essa alteração vai refletir numa temperatura menor. Vamos voltar para a mesma condição ali, ó. 160 por hora. Foi que nós ganhamos temperatura de escapamento. Vamos ver. Murilo, mas por que você tirou o ponto de ignição e ganhou temperatura? Isso pode acontecer? Sim, isso pode acontecer. Começar a andar atrasado demais e a ignição, a queima começar a acontecer no momento em que a válvula está aberta. O que acontece? Você tira os gases ainda em combustão dentro do cilindro e joga eles para dentro do escapamento. A temperatura aumenta mais ainda. Então quero testar de novo para ter certeza. 700 graus, 713, 720, 740, 747, 755, 760, 770. Meu, sem informação a gente não é nada, né? 760 graus, a gente ganhou basicamente aí 30 graus de temperatura de escapamento. Agora estabilizou em 765, 770. Meu, por isso que eu falo, quando você compra uma Feltech, ah, é caro, é barato, meu, é barato.
para você ter esse tipo de informação aqui e não quebrar o seu motor, é muito barato. O que aconteceu aqui? Todo mundo diria, meu, tira ponto de ignição, você vai ter uma temperatura menor dentro do cilindro, principalmente andando a gasolina. Nós tiramos ponto de ignição aqui e tivemos um acréscimo aí de 40 graus na temperatura de escapamento. É mole ou não? Todo mundo diria que isso seria o contrário, né? E agora eu vou simular uma situaçãozinha aqui de plena carga, para que a gente tenha um teste justo, uma comparação justa. Vou ficar de olho agora, porque eu vi que tá subindo para perto de 800. Isso andando devagar, tá, pessoal? Em plena carga é outra história. Vamos observar. Vamos ver se vai aquecer de novo. Ó, primeira marcha, devo acelerar que você distraciona. Ó, de terceira. Temperatura de escape ali, ela tava disparando, disparando com força. Então agora eu vou encerrar esse log aqui e vou começar outro com mais ponto de ignição. Ah, Murilo, mais quanto? Um pouquinho mais, uns dois a mais. E vou observar a temperatura de escapamento de novo. 3 graus de avanço de ignição. Vamos ver se a gente vai ter um pouquinho menos de temperatura. Não quero fazer muito teste para depois não me perder, tá, pessoal? E nem ser muito agressivo no quanto eu ponho e quanto eu tiro. 5 graus ali foi um número. Ah, Murilo, 5 graus é muito. Mas 5 graus já é o suficiente para saber se eu tô no caminho certo ou não. Olha que louco, eu avancei 3 graus a mais no ponto de ignição e tive uma perda de basicamente aí 15, 20 graus na temperatura do escapamento. Ou seja, o caminho certo aqui para a gente diminuir a temperatura do escapamento, consequentemente ter um motor mais seguro, trocando em miúdos para a gente não derreter nosso pistão, nossas válvulas, nosso cilindro, a gente teve que colocar ponto de ignição. Vocês botam fé ou não? Quero testar mais um pouco, gravar mais um pouco esse log aqui. Só tem mais 4 litros de combustível dentro do tanque. A Fuel-Tec me dá aqui, ó, o valor em litros de quanto eu tenho dentro do tanque ainda. Essa pista de teste hoje está lotada. Vou manter os 160, 170 que a gente estava mantendo. E observar, vou fazer até a sombra aqui, ó. 690. 700, tá disparando ainda, tá subindo. 707, 708, 710. 715. 758. A reta toda ali nessa velocidade. É difícil dizer andando assim, pessoal. É realmente difícil de dizer. Eu vou ter que parar, baixar esses logs aqui, analisar o que está acontecendo aqui. Nossa pista de teste já está bem movimentada, mas a impressão que eu tive foi que realmente
a temperatura, ela disparou muito quando a gente atrasou 5 graus no ponto, e que ela ficou próxima do que a gente tinha quando a gente avançou 3. Vou segurar mais um tempo aqui. Seguro? Pô, tá sendo, o motor tá inteiro aqui ainda. O motorzão tá vivo ainda. Bom, o que eu vou fazer agora, pessoal, esse vídeo tá ficando bem longo, é voltar agora pra oficina, baixar esses vlogs aqui e analisar. Mas pelo que eu pude entender aqui em cima da moto, atrasar o ponto de ignição não é uma boa ideia como estratégia para baixar a temperatura de escapamento aqui. Pessoal, tudo isso só é possível graças às informações que a Fueltech tem. Mais uma vez eu reitero, quando alguém pergunta se a Fueltech é barata ou cara, o que eu digo é o seguinte: uma vez que você salva o seu motor e não quebra, você já paga uma Fueltech, duas, três ou mais. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse conteúdo. Se gostou, não deixe de se inscrever no canal. Se são inscritos no canal, vocês vão receber as notificações para saber quando tem vídeo novo. Deixa aqui para mim o seu comentário, o seu like para mim aqui no canal, é muito importante. O YouTube já não paga mais nada para gente, então o que fortalece a gente, aumenta o nosso alcance, é você tá deixando seu comentário, deixando seu like aqui e acompanhando o canal. Se você quer saber mais informações sobre o nosso dia a dia, nós postamos tudo lá no nosso Instagram, que é MuriloMG87. Me segue lá no Instagram, e a gente lá no Instagram tá fazendo uma rifa de uma Hayabusa geração 2, uma Hayabusa mais nova que essa aqui, fuçadinha, preparadinha, por apenas R$30. Se você quer ganhar uma Hayabusa por R$30, entra lá no meu Instagram, MuriloMG87, compra sua rifa e boa sorte. Até o próximo vídeo, valeu e fui!